Eu trabalhei 11 anos na Câmara dos Deputados. E é público nos corredores de Brasília que o, o Bolsonaro foi traído nos dois casamentos dele. E vou falar uma coisa aqui que nunca foi falada ao vivo na internet. Reza a lenda que o primeiro casamento do Bolsonaro, a, a traição aconteceu com um militante do PT, Carlinho Santana, militante do Movimento Negro foi deputado então, federal, inclusive, Carlinhos Santana grande militante, e aí pode ser um pouco dessa raiva do Bolsonaro, reza a lenda Carlinhos Santana tá descoberto Carlinho, tudo matou a pau, essa aí é, é exatamente o estupim de toda essa raiva que ele tem no PT, e ao mesmo tempo é uma, uma maneira de a gente analisar aqui o tipo de corno que ele é porque é um corno que não é ainda esclarecido, eu por exemplo eu defendo que o corno tem que ser manso tem que, ser, tem que saber administrar o chefe e ele não tá sabendo Principalmente um chifre tão antigo, que ele já deve ter tido outros depois desse primeiro, né? Mas ele continua remoendo em cima desse primeiro chifre, o que é ruim para ele. E, inclusive, vai ser motivo da queda dele brevemente. Pode anotar aí o que eu digo. <laughs>